Ladski e a Emanuele Drevec. É Joinville contra São José dos Pinhais. O saque aí da Laís. Vai pro saque. Emanuele. Cargue, o Matheus Augusto. Participe aí com a gente. E deixa o like, pessoal. Deixa o joinha aí. É Platinum. Aqui de Maringá. A Manu na frente. Nove a seis. Devec. Agora sacar pro 7 a Manu. 10 a 7. Devolução pra fora. 11º ponto da cor da sua camisa. A Manu também usando a borracha azul da cor da sua camisa. A Emanuele, que além de jogadora, também é treinadora, né? Lá de São José dos Pinhais. Contribui muito aí com a formação. Emanuele Drevec, a Manu. Vai pro saque. 2 a 1. Na frente, a Laís. Vai agora. Saque da Laís. Bom, aqui, Johnny, do chat aqui. A galera já pergunta, o pessoal já responde, né? Lucidada. Laís vai fazendo um segundo set. Saque da Laís, a Manu não consegue, deu um prejuízo. Seis, cinco. Costa, lá de Joinville. Vai ter mais uma chance a Laís. 7 a 7. E um abraço aí pro meu amigo Humberto, um dos melhores veterinários que eu conheço. Mesa, um grande profissional também aí. Obrigado pelo carinho. Valeu, Humberto, por estar acompanhando. Uma boa chance ali pra empatar a peleja. Chega no set point, coloca uma corda no pescoço da Manu. Pau aí, 1 a 1 nessa partida. E nessa devolução sensacional da Laís, tá tudo igual. Vai ter uma outra oportunidade. Ah, Manu. Tem mais um saque. Ela tá atenta aí, sabe da dificuldade da bola, por isso recebeu os aplausos aí. Laís vai sacar de novo. Ponto. É, a Laís realmente agora parece que entrou no jogo aí. E tá mais atenta. É, que as bolas são... Os pontos são trocados rapidamente, né? Não vai ir pro clube APTM de Belém do Pará. Pessoal, é o melhor açaí, essa pergunta aí, não pode nem fazer, né? Dá até briga. Não pode nem fazer, é a mesma coisa que falar quem, onde que é o Pantanal, do Pantanal. Olha aí o saque da Emanuele, que já tem 8. Saque da Manu. Aí... Todo dia eu acordo do lado dela. E aí o André Gustavo... Ipeúna de São Paulo, a galera aí atenta a MB Platinum aí. E a Manu tá
Madeira na bola, tá valendo. E a Laís vai sacar de novo. A Laís agora. É, e a galera aqui no chat aqui, Johnny, pessoal de Uberaba, Ipeúna, Drevec. Torcida do Brasil inteiro para acompanhar esse confronto. 4-1 para a Laís. A Laís melhor nesse quarto set. Grande. A Emanuele. Outro saque. E vai em mais focada. Tá errando muito menos. Tá controlando um pouquinho mais a 8-2, vai pro saque. A Manu. Em dia. E vamos ver o que vai acontecer até o final. Mas com certeza. Ali, pintou aí o tie break. Esse da Manu, vai começar o quinto set. Nos jogos desse sábado, o Matheus, um abraço aí a Frantete e a Liga Paulista. E o pessoal da Liga Paulista ali também, que faz um grande evento, uma grande competição ali no interior. A bola tocou na fita, sem chance de devolução da Laís. Grande bola agora. Vai entrar nos melhores momentos. Fala a última fala sua aí, DVD. Podemos assim pensar que se um jogão aí, tudo igual no placar, né? E a devol... Vem a trocação longe da mesa, fica na rede. Saque ali a Manu. Bola. Mas nada resolvido ainda, viu? Nada. Tudo pode acontecer. Grande bola da Laís. Ela vai ter o serviço para tentar se aproximar um pouco mais no placar. Que compõe o grupo 3 aí do absoluto lá feminino junto com a Laís. E agora numa sequência vai pro saque a Laís. Aí aproxima, aí vai ficar muito mais emocionante esse momento final. E agora errou o saque. E o Jorge Aragão de dentro. Havia bem durante o set. Mas isso acontece e ainda não acabou ainda. Grande segunda bola da Laís. A Manu, a Laís precisa de uma sequência. Muito bem a Laís. Vai pro saque a Laís. Consegue. Podemos desfrutar aí de uma partida como essa. Grande. É pro tudo ou nada, sacou a Laís, ficou na rede! Pena, confira uma vitória, Manu, mas que partida, hein? Não, que partida, uma grande partida. Fez falta aí alguns pontos que a Laís errou, né, durante o jogo. Mas as duas atletas, nada tá acabado ainda pra Laís. Ainda tem mais uma.